Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade.
Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade.
Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade.
Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus,
por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo. Dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho.
ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho.
ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram. Deus, agradeço por tudo. Deus, agradeço por todas as mães que tiveram seus filhos e filhas. Deus, por favor, coloca mais mães no mundo. Deus, por favor, coloca mais filhos no mundo. Deus, eu peço isso com tanto amor e carinho. Ouça o meu pedido de todos os meus irmãos. Por favor, Deus, coloca mais animais de estimação nas famílias. Deus, por favor, dê mais bondade no mundo, dê mais coisas boas. Deus, eu peço isso com muito amor. Por favor, Deus, me escuta. Deus, Jesus e ó Divino Espírito Santo, abençoai-nos. Deus, amém. Deus é só bondade, Deus é só bondade, Deus é amor, bondade. Deus é sempre bondade. Deus divino, células regeneram.